Mais de 1 milhão e 200 mil documentos de arrecadação do E-Social já foram emitidos até amanhã desta terça-feira. Agora, atenção, na terça-feira da semana passada, o sistema gerou cerca de 900 guias com erros no cálculo de valores a recolher. A falha foi corrigida e também comunicada à Receita Federal, que está entrando em contato com todos os contribuintes envolvidos. O E-Social é um sistema que reúne informações do empregador e empregados domésticos e também permite emitir uma guia única para pagar todos os encargos dos trabalhadores, o chamado Simples Doméstico.